Fala aí pessoal, beleza? Pessoal, quem vos fala é o Músico, sejam bem-vindos aqui a mais um vídeo do canal Volta 130. Hoje pessoal, eu vou estar trazendo aqui o vídeo do Top 10 Easter Eggs do Fallout 2. E bem, vamos começar aqui pessoal, ao todo no jogo são mais de 90 Easter Eggs, então vocês devem imaginar que escolher só os 10 melhores deve ser meio complicado pra mim, mas vamos lá. Em décima colocação está o Easter Egg do Mágico de Oz. Em um dos encontros especiais, você pode encontrar um soldado da Enclave completamente imóvel com sua Power Armor, falando repetidamente, lata de óleo, lata de óleo. Se você escolher ajudar o soldado dando pra ele uma lata de óleo próxima de seu corpo, ele vai te agradecer e te dará uma Microfusion Cell. Um outro easter egg bem interessante é que se você estiver usando uma Power Armor, uma prostituta tem a possibilidade de te dizer, olhe, homem de lata, se quiser que eu me vista de Dorothy ou Totó, vai ser cobrada uma taxa a mais. Isso faz uma alusão aos personagens do livro, obviamente. Em nono lugar está o easter egg do... easter egg? Bom, se posso dizer assim, no porão de New Reno Arms você pode achar esse item que se chama literalmente easter egg. De acordo com Chris Avalon, um dos designers do jogo, esse item estaria suposto a liberar um companion chamado The Chicken, mas essa ideia foi descartada logo em seguida. O item não faz nada, servindo apenas para enfeitar o seu inventário. Em oitava posição está o easter egg do livro Guia do Mochileiro das Galáxias, escrito por Douglas Adams. Em um dos encontros especiais do jogo, você pode encontrar a carcaça de uma baleia com várias partes dela espalhadas pelo chão, e junto a ela você pode encontrar uma caixa com margaridas dentro. Fazendo uma referência ao capítulo 18 do livro, onde uma baleia e um vaso de petúnias, apesar de que no jogo são portas margaridas, mas ok, estão caindo do céu para a morte enquanto a baleia raciocina sobre sua breve existência. Em sétimo lugar está o easter egg do primeiro jogo, Fallout 1. Em um lugar chamado Cafe of Broken Dreams, cujo faz parte de um encontro especial, você pode encontrar todos os possíveis personagens para ser o Vault Dweller, além de encontrar alguns outros personagens do primeiro jogo, como Tandy, Seth e Dogmeat. O lugar em si é uma cópia do Maltese Falcon, o bar Interhub no primeiro Fallout. Em sexto lugar, aproveitando o easter egg anterior, está um dos easter eggs de Mad Max. Caso você venha bater em Dogmeat dentro do bar, do nada irá surgir um cara chamado Mel, dizendo I might you screwing with me dog, e irá te atacar em seguida. Essa obviamente é uma referência a Mel Gibson, ator que interpreta Max. Se você olhar a descrição de Mel, vai estar escrito é um homem usando preto, e ele não parece muito feliz. Em quinto lugar está um dos easter eggs de Star Trek. Em um dos encontros especiais você pode achar um transportador colidido com o chão com várias pessoas usando roupas vermelhas em volta. Isso faz uma referência aos Red Shirts, aos quais costumam aparecer já mortos para aumentar a drama nos rostos dos personagens. Em quarto lugar, ainda entre os easter eggs de Star Trek, está um easter egg muito peculiar e interessante chamado de Guardião da Eternidade. Em um dos muitos encontros especiais, você pode acabar achando um anel grande de pedra chamado Guardian of Forever. Caso você o cruze, você será teletransportado para o Vault 13, muito antes mesmo do próprio Fallout 1 começar. E você não irá poder voltar até destruir o chip de controle de água do Vault, causando assim um paradoxo. Isso faz uma referência ao episódio 28 da primeira temporada de Star Trek chamado A Cidade à Beira da Eternidade, onde contém o mesmo anel de pedra e a mesma ideia de viagem temporal e paradoxo. Na terceira colocação está o easter egg do filme Monty Python, Em Busca do Cálice Sagrado, de 1975. Em um dos vários encontros especiais do jogo, e eu já tô cansado de falar isso, você pode encontrar um grupo de paladinos liderado por ninguém menos que o Rei Arthur. Eles irão lhe dizer que estão em uma busca pela Sagrada Granada de Mão, e irão perguntar também se você a viu. Isso faz uma referência à Santa Granada de Mão da Antioquia, um objeto na qual o Rei Arthur usa para derrotar o coelho na toca. Amém. Muito bem. Um, dois, cinco! Três, senhor! Três! Inclusive a tal Santa Granada de Mão estaria suposta aparecer em um encontro especial, onde o Rei Arthur e seu grupo estariam lutando contra um rato, não seria mais o coelho, em um ambiente com as mesmas especificações do filme, e a Santa Granada de Mão seria no fundo da caverna do rato como recompensa, mas o encontro não foi concluído e assim foi descartado do jogo. Em segundo lugar está um easter egg que representa a comunidade Fallout. Randomicamente você pode acabar dopando com um grupo de pessoas que estão em uma roda atirando e batendo em um suposto spammer. Isso se refere à guerrinha entre membros da comunidade contra os trollzinhos. Você tem a opção de matar todo mundo lá, ou então você pode simplesmente olhar as pessoas atirando no spam enquanto ele pede desculpas.
E na primeira colocação está o easter egg da Ponte da Morte, mais uma referência a Monty Python. Em um dos vários encontros especiais, você pode encontrar uma ponte com um cara usando um roupão marrom no início dela, e ele irá fazer algumas perguntas referentes ao jogo, tais como quem é você, qual a sua missão, e quanto peso uma pessoa pode carregar usando o perk do Strong Back. Se você não responder corretamente as três perguntas, você morre, e caso você ludibrie o cara fazendo a mesma pergunta para ele, ele é quem vai morrer. Após responder as perguntas, ele irá cruzar a ponte resmungando algumas coisas do tipo: Eu vou ter que falar com meu agente sobre isso, não quero mais fazer parte desses cheese jigs, referindo-se aos easter eggs. Então é isso, pessoal, espero que vocês tenham gostado do Top 10 dessa semana. Se você gostou do vídeo, por favor, dê o seu gostei, compartilhe com os seus amigos e se inscreva no canal, você vai estar me ajudando bastante. E bem, eu vejo vocês semana que vem com o próximo Top 10 easter eggs do Fallout, e até mais. Fui!